que vocês imaginavam que era a criação de um camarão? Vocês já sabiam que era? Mas por que é que fede tanto? É porque justamente a água fica empoçada durante muito tempo. Aí quando despesca, quando ele tá cheio, você não sente cheiro nenhum. Não, me intoxicar dessa catinga. Não intoxica nada. Tem a você já viu o garim intoxicado? Embora, não morre, não. Tem catinga pior do que atrás do caminhão de lixo. Tá bom, vai pra outra. Mas aonde tem amêndoas? Pede, manguezal também. É pra pensar ali, né? Aonde tem peixe? Os manguezais, as próprias salinas, que é algo também diferente do lugar onde nós somos acostumados, né? Então a gente, nós estamos aqui, né? Conhecendo mulher, com a criação de camarão, coisa que a gente tinha visto. Tínhamos um pensamento. E aí, vem cá. E aí, você gostou? Foi o que você pensou que ia ser? Não era exatamente o que eu pensava, mas é bem, bastante interessante. Pude perceber que há todo um processo, um sistema bem estruturado de como o camarão é tirado. Basicamente, eles sabem o exato momento em que eles estão prontos para serem tirados. E assim que tiram, já tem caminhões preparados para camurupim. Camurupim é o nome de um peixe grande, que tem a escama bem grande. Sinal, faz até artesanato com a escama desse peixe camurupim. Então, esse português, Pero Coelho de Souza, quando ele foi ao Ceará, para colonizar o estado do Ceará, chegou lá naquela área de Aracatica, no Quebrada, por ali, os índios fizeram com que isso corresse, né? Então, o que ocorreu? Ele fugiu com a família para cá, quando chegou aqui, foi onde ele conseguiu encontrar água doce, entre aspas, salobra, para tomarem e se alimentar de aratus. É uma espécie de caranguejo que tem aí no banho. Caranguejo vermelhinho. É pior do que macaco, só vira água. Não, é que... não, ele não vive na lama, só vive trepado. Então, realmente, aqui, o que aconteceu? O que aconteceu? Ele, quando chegou aqui, viu aqueles machinhos ali, o sal formando de forma natural, porque a água do rio entrava e quando secava, dava-se a evaporação devido ao sol e o que restava era o sal. E como o sal ele tinha até o nosso próprio salário, ele vem do latim, salário, água e sal. Sempre foram arrependidos. Aí eles decidiram entrar franceses, holandeses, somente com a roupa industrial. Até que aconteceu de perto com ele. Descobri esse local e quando chegou em Natal, no Fortaleza Mato, ele voltou para o Capitão Mó da época, que era Jerônimo de Albuquerque, e tinha encontrado esse local aqui, com salinas naturais e terras planas. E o que foi que Jerônimo de Albuquerque fez? Ele doou a Cês Maria de Guamaré aos dois filhos dele, Antônio e Matias. Os caras nunca pisaram aqui mais na minha região. Então nunca pisaram aqui, mas aqui já passaram holandeses, franceses, portugueses. Mas nós fomos colonizados mesmo pelos portugueses. Foi por terra, o cara procurando se salvar de qualquer maneira. E foi nesse local aqui que aconteceu a colonização. O marco, né? Que foi onde Pero Coelho de Souza. Só que Guamaré completou agora no dia 20, completou 414 anos de colonização, em 1605. Mas antes do próprio descobrimento do Brasil, Guamaré já existia nos mapas franceses, no mapa.
já existia o nome de Aquamaré, Rio Aquamaré. Quer dizer que essa história que Cabral descobriu o Brasil em 1476, já Aquamaré já estava no mapa francês, Antônio Pison, espanhol, já tinha passado por aqui, já também tinha registrado como Cabral descobriu. Colonizou. Agora a descoberta, que até hoje está se debatendo o problema da descoberta, é, o Brasil começa aqui nessa campanha de Touros, está reivindicando, né? Primeiro. Aí, e eu acredito que seja realmente Touros. Porque o Corban já estive lá em Caravelas, chegando em Porto Seguro, e lá não, ninguém avista esse Monte Pascoal lá de fora. Tem outra, gente querendo reivindicar em Santa Cruz de Cabralho. Santa Cruz de Cabralha, a vizinha Porto Seguro. Aí o que acontece? Eles sempre acreditaram um monte de chamado pessoal. E era a época da Páscoa. Era a época da Páscoa. Então chamaram de Monte Pascoal. Só que eu não peguei bastante tempo. Aquela região ali. Caravelas. Mas aqui é só de frente a Touros ali, a gente toca, consegue enxergar o Pico do Caú. Esse rio, ele sai do peito da água lá pra cá. Potencial salinidade. Né? Primeiramente, a questão de ser praticamente os 360 dias sol do ano, né? E isso aqui, ó, que a gente está sentindo agora. Vento, sol e vento. Ajuda na evaporação. Isso. Sol e vento são essenciais para a produção de sal, tá? Que ajuda na evaporação dessa água que vai estar nos tanques para poder haver a cristalização. Depois disso, depois de cristalizado lá no tanque, aí entra o maquinário, né? Antes disso existir maquinário, era no braço, era cavando ali o sal cristalizado, botava na carroça e ainda existe. Ainda existe, naquela primeira salina que a gente entrou lá, ainda ela é totalmente. O pessoal ainda carrega em carro de mão para fazer essas pilhas ali. Mas com as pranchas de madeira, vai sobe para colocar. Mas na maioria delas, tá certo? É tudo mecanizado. Tem uma máquina lá que ela vai andando e vai lá coletando, jogando para a caçamba, e a caçamba vai, traz para os montes, faz essas pilhas, e aí esse sal é lavado, tá certo? Aqui foi meio que refinado, né? Thank you.
Beleza. Alguma pergunta? Agora pode ficar à vontade.